E aí, Zeca? Bom? Não, eu pedi você se podia. Me perguntava você se podia. Pode, né? Tá boa demais, o que é? Cachaça? É cachaça. Cachaça que gosta. Dei pra ela um pouco de tudo, tudo aquilo que eu podia dar. Mesmo assim, essa ingrata mulher resolveu me abandonar. Foi usar, não, já foi. Ai, abandonar.